verteremos o bálsamo do teu amor, onde corra o pranto do sofrimento. Proclamaremos tua bandeira de paz junto às guerras do ódio. Senhor, dá que possamos servir-te com a fidelidade com que nos amas e perdoa nossas fragilidades e vacilações na execução da tua obra. Fortifica-nos o coração para que o passado não nos perturbe e o futuro não nos inquiete, a fim de que possamos honrar-te a confiança no dia de hoje, que nos deste para a renovação permanente, até a vitória final. Somos tutelados na terra, confundidos na lembrança de erros milenários, mas queremos agora, com todas as forças da alma, nossa libertação em teu amor para sempre. Arranca-nos do coração as raízes do mal, liberta-nos dos desejos inferiores, dissipa as sombras que nos obscurecem a visão de teu plano divino e ampara-nos para que sejamos servos leais de tua infinita sabedoria. Dá-nos o equilíbrio da tua lei. Apaga o incêndio das paixões que por vezes irrompe ainda no âmago de nossos sentimentos. O Clube de Arte é um projeto de amor que ampara obras sociais espalhadas por todo o Brasil. Uma das instituições amparadas é o Polo Bezerra de Menezes, em Jaguaretama, no Ceará. O Polo Bezerra de Menezes acolhe famílias e idosos em risco social. Participe dessa obra de amor associando-se ao Clube de Arte. Você vai receber brindes mensais na forma de CDs, DVDs ou livros, mais a assinatura gratuita da revista Cultura Espírita. E você ainda ajuda na manutenção das obras sociais e dos projetos de divulgação da arte espírita. Ligue 0-21-3017-9800 ou inscreva-se pelo site clubedearte.org.br. O Clube de Arte é a arte a serviço do bem. CYJ462, Rádio Rio de Janeiro, 1400 AM. Juntos somos mais. E seja você também um elo forte. Graças à sua contribuição para o Clube da Fraternidade, este programa está no ar. No Rio de Janeiro, 7 horas. Comunicando. E o Manhã na Rio já está no ar com os destaques de hoje nos principais jornais do país. Quinta-feira, 5 de julho. 2018. Brasil e Uruguai tentam quebrar supremacia europeia nas últimas Copas do Mundo. Câmara aprova projeto que permite venda de distribuidoras da Eletrobras. Idosos sofrem mais com superendividamento. Casos suspeitos de sarampo na cidade do Rio chegam a 17. Petrobras aumenta gás de cozinha em 4,4% a partir de hoje. Greve dos caminhoneiros gerou recuo na indústria. Prefeitura de Itaguaí cancela a festa da cidade após decisão judicial. E lei garante caixa em banco sem biometria para idosos. Daqui a pouco, mais detalhes sobre as principais notícias do dia com a equipe de jornalismo da Rádio Rio de Janeiro. Olha a hora, 7 horas, 2 minutos. No ar, Manhã na Rio.
A notícia em cima do fato. Agilidade, informação, esporte, emoção e a sua participação na Rádio da Fraternidade. Manhã na Rio. Manhã na Rio. Apresentação, Cláudio Ferreira. Muito bom dia, 7:02, já estamos no ar em 1400 AM, no Rádio Rio de Janeiro.am.br e na live da página da Rádio Rio de Janeiro no Facebook do Rio para o Brasil e o mundo. E juntos vamos até às 9 da manhã, até o Mulher Brasileira com a Adriana Souza. Sempre contando com a sua participação, o seu carinho, a sua interatividade, a sua opinião, onde quer que você esteja, pelo Rio, pelo Brasil e pelo mundo. Dando bom dia a você que está aí vivendo nos Estados Unidos, na Europa, na Oceania, em todas as partes do mundo, estudando, trabalhando. Um abraço carinhoso. São brasileiros que matam saudades do nosso país, ouvindo, por exemplo, a Rádio Rio de Janeiro. Muito obrigado pela audiência, pela parceria todo dia. Estamos no ar, sempre depois do programa Música e Mensagem, com a querida Vânia Barbosa. Repito, e juntos vamos até às 9 da manhã com todas as atrações do Manhã na Rio. Daqui a pouquinho, todas as atualizações do trânsito com o nosso jornalismo, testando sempre os seus conhecimentos. Daqui a pouquinho, mais uma pesquisa espírita estará no ar. Aliás, também contando com a sua participação no quadro A Melhor de Três. Você já sabe, você em casa é quem decide. Você vota no seu artista preferido, na sua música preferida, através de todos os nossos canais de comunicação. Mas, Cláudio Ferreira, eu não tenho smartphone, eu não tenho internet, mas não tem problema não. Você pode e deve participar de todas as atrações, de toda a programação da Rádio Rio de Janeiro, através do 3386-1400. O seu voto, a sua opinião, a sua resposta, a sua sugestão, ela será sempre muito bem-vinda através do 3386-1400. Agora, se você tem smartphone, se você tem acesso à rede mundial de computadores, aí tá tudo bem. Você pode tanto enviar a sua resposta da pesquisa espírita, o seu voto na melhor de três ou a sua sugestão através do WhatsApp da Rádio Rio de Janeiro, o 984867633, ou mesmo aqui na transmissão da live da página da Rádio Rio de Janeiro no Facebook, tá certo? É sempre muito importante esta interatividade com a emissora da Fraternidade. Nos quadros Viva Melhor e Momento Espírita, sempre aquela pausa para a reflexão da vida. Teremos ainda sempre entrevistas curiosas, interessantes para todos nós e, é claro, a sua participação, repito, que é importantíssima. E hoje é quinta-feira, é dia do quadro Dinheiro Certo com o economista e o especialista em finanças Alexandre Prado. Claro, abrindo a segunda parte do Manhã na Rio, o quadro Dinheiro Certo. Todo mundo está precisando de dinheiro, né? Em tempos de crise, né? É importante recebermos aí dicas importantes e valorosas. Fique ligado na segunda parte do Manhã na Rio com o economista e especialista em finanças, o Alexandre Prado. Olha a hora, 7:06. Rádio Rio de Janeiro no ar, é super astral e bom humor. É a rádio que me faz companhia no meu dia a dia, é sensacional. Rádio Rio de Janeiro é um show, construindo um mundo melhor, levando alegria pro seu coração, no pique da emoção. Rádio Rio de Janeiro é um show, construindo. Cláudio Ferreira, alegria do rádio carinho.
Deixa eu dar bom dia para toda a equipe que comigo faz o Manhã na Rio, na assistência de estúdio, a querida Cíntia Mendes, atendendo você lá no 3386-1400, a querida Leila Quintanilha. Bom dia, Leila. E aqui na mesa de áudio, o maestro é ele, o Kleber Ferreira, o pai do Pietro. Bom dia, Kleber. Bom dia. E bom dia a todos os funcionários da emissora da Fraternidade. 7:07. Manhã na Rio. Neste 5 de julho, parabenizamos a modelo, atriz e apresentadora de televisão Monique Evans, a atriz Ingrid Guimarães, a apresentadora de TV Renata Fã. Seria aniversário do treinador de futebol Gentil Cardoso, do cirurgião plástico doutor Ivo Pitangui, da atriz Diana Lynn. E hoje é dia da fundação do Exército da Salvação. 7:08. Entre na onda da modernidade. 1400 AM para o Grande Rio e para o Brasil e o mundo. www.radioriodejaneiro.am.br. Manhã na Rio. Pesquisa Espírita. Muito bem, vamos colocar no ar mais uma pesquisa espírita para que você possa responder, claro, através dos nossos canais de comunicação. De acordo com o Livro dos Espíritos e a pergunta de número 848, servirá de escusa aos atos reprováveis o ser devido à embriaguez, à aberração das faculdades intelectuais? Sim ou não? De acordo com o Livro dos Espíritos e a pergunta de número 848, servirá de escusa aos atos reprováveis o ser devido à embriaguez, à aberração das faculdades intelectuais? Responda sim ou não a partir de agora por todos os nossos canais de comunicação. 79. Rádio Rio de Janeiro. Melhor. Melhor de três. A vai responder a pergunta da pesquisa espírita? Então, a partir de agora, também você poderá votar no seu artista preferido, na sua música preferida, porque você, ouvinte em casa, é quem manda, você é quem decide. A número um de hoje, qual é, Kleber? Do Rogério Flauzino com o Jota Quest, Amor Maior. O amor maior que eu. Melhor. Melhor. De 3. 7 e 10. E a número 2, Kleber, qual é? Espera a chuva cair. Numa versão de Zélia Duncan com ela, Enquanto Durmo. Enquanto durmo, enquanto durmo, enquanto durmo. Melhor. Melhor. De 3. Olha a hora, 7:11. E a número 3 para você votar é essa. Do Renato Russo com Legião Urbana, Tempo Perdido. Então, já escolheu o seu artista preferido, a sua música preferida? A número 1, Amor Maior, Jota Quest. A número 2, Enquanto Durmo, Zélia Duncan. Ou a número 3, Tempo Perdido, Legião Urbana.
98486-1430, 3386-1430. Repito, 98486-7633. Ou, se preferir, responda aqui pela live da transmissão da página da Rádio Rio de Janeiro no Facebook. Dê o seu voto, responda a sua opinião na pesquisa espírita, interaja com a emissora da Fraternidade. Olha a hora, 7h12. Cláudio Ferreira, alegria do Rádio Carioca. Manhã na Rio, sucesso musical. Abrindo a parte musical do Manhã na Rio, Beto Pascoal, Nossa Senhora das Águas. Maria de Jesus, Mãe e Mãe de todos nós, ilumine os caminhos que tangem minha vida. Me ensine a ver num semelhante um meu irmão. Me ensine a encontrar na dor minha evolução. A essa gente que eu amei, humano amei, errei, feri, amparado em Maria, perdão venho pedir. Me aquece no seu manto, Mãe de Jesus, e na hora de partir, rogo a sua luz. Nossa Senhora Aparecida das Águas, abençoe o nosso Brasil, seja aqui a pátria do Evangelho, coração do mundo, o amor, o grande lema dos filhos seus, a caridade, o caminho que leva a Deus. Se ainda não atualizou o seu CPF no cadastro do Clube da Fraternidade da Rádio Rio de Janeiro, ligue para o telefone 21-3386-1422 ou envie os seus dados com o CPF, telefone de contato, endereço completo para o e-mail clubedafraternidade@radioriodejaneiro.am.br. Caso ainda não tenha tido tempo para atualizar o seu cadastro, você poderá fazer o seu pagamento mensal por depósito avulso em uma de nossas contas nos bancos do Brasil, Bradesco, Itaú e Caixa Econômica Federal. Veja em nosso site os números das agências e contas www.radioriodejaneiro.am.br. Muito obrigada.
Se você é participante do Clube da Fraternidade da Rádio Rio de Janeiro e não receber o boleto bancário até o dia 10 de cada mês para realizar a sua contribuição mensal, entre em contato conosco para que possamos enviar uma segunda via do boleto. Para isso, ligue 0-21-3386-1422 ou envie mensagem para o e-mail clubedafraternidade@radioriodejaneiro.am.br. Lembre-se, não recebendo o boleto bancário, entre em contato para emitirmos a segunda via do boleto e continuarmos juntos na família Rádio Rio de Janeiro. Está precisando de manutenção na sua televisão, na sua antena? Deseja comprar microfones novos, fios e conversores? Venha para a loja Playcolor, aberta de segunda a sábado na rua São Luís Gonzaga, 177 Loja, bem no Largo da Cancela, em São Cristóvão. Na loja Playcolor você encontra vendas, instalações e manutenção de equipamentos eletrônicos. Informações por e-mail playcolor@ig.com.br ou ligue 2589-8333, 2589-8333. Olá, seja bem-vinda. Para ser aprovada aqui no teste de elenco, você precisa representar uma pessoa que tem voz ativa na política. Vamos lá? Ação! Democracia se faz com a participação de todos e todas. Corta! Aprovadíssima! Próximo? Jovens que elegem e são eleitos ajudam a renovar o país. Aprovados! Estão todos aprovados! Todos têm um papel fundamental na luta pelos seus direitos. Seja quem for e como for, ninguém te representa tão bem quanto você. Tenha voz ativa na política. Justiça Eleitoral. Vem pra urna. Amanheceu cantando, ouvindo a Rádio Rio de Janeiro. 1400 AM, a emissora da fraternidade. Manhã na Rio, o trânsito. Muito bem, 7 horas e 19 minutos. A partir de agora, como eu disse na abertura do programa, todas as atualizações do trânsito para você que está dando uma carona aí no seu carro, no seu ouvido, né, com seu smartphone, no transporte público, seja ele qual for. Todas as atualizações do trânsito com Adriano Dias. Bom dia, Adriano. Bom dia, Cláudio Ferreira. Bom dia a você que acompanha o Manhã Rio. Atualizando agora as informações do trânsito para quem sai da Baixada Fluminense em direção ao centro pela linha vermelha. O trânsito varia de intenso a lento no acesso da Presidente Kennedy de Caxias até o Parque das Missões, também no trecho do Galeão até a saída da Ilha do Governador. Na Avenida Brasil teve um acidente envolvendo um carro e um caminhão que interdita uma faixa da pista central em direção ao centro da cidade, ali na região de Irajá. A Sete Rios está no local e, claro, este acidente provoca retenções nesse trecho. Trânsito variando de intenso a lento também no elevado Paulo de Fontenha a partir dos acessos no sentido Túnel Rebouças. Quem trafega pela Francisco Bicalho em direção ao centro encontra trânsito de intenso a lento ao longo da via. Na linha amarela teve um acidente no sentido Fundão, que deixa o trânsito lento da saída de Del Castilho, saída 5 mais exatamente, até o acesso 7 do bairro de Bom Sucesso. No sentido Barra da Tijuca, o trânsito é lento do acesso da altura da Vila do João até a saída 9 para a Avenida Brasil devido ao excesso de veículos. A Ponte Rio-Niterói, o motorista que sai de Niterói em direção ao Rio, perde 17 minutos do tempo da sua travessia. Há retenções desde a chegada da ponte até a ilha de Mocanguê e também nas saídas para a rodoviária e para o gasômetro. No sentido oposto, o trânsito flui normalmente e o tempo médio de travessia continua na faixa dos 13 minutos. Atualizando a situação dos transportes, nos trens, de acordo com informações da Supervia, todos os ramais circulam com intervalos regulares. No metrô, não há registro de irregularidades, todas as três linhas funcionam normalmente, os três corredores do BRT operam sem dificuldades, assim como as duas linhas do VLT, e nos aeroportos, tanto o Galeão quanto o Santos Dumont seguem operando com auxílio de instrumentos na manhã desta quinta-feira para as manobras de pousos e decolagens, de acordo com a Infraero. Mas até agora, não há registro de atrasos ou de cancelamentos. Cláudio Ferreira. Muito bem, portanto, se você vai embarcar, faça uma boa viagem. 7h21. Felicidade, alegria, cultura, boa música, conteúdo e informação. Rádio Rio de Janeiro, a rádio que toda a família pode ouvir. Cláudio Ferreira, alegria do Rádio Carioca.
utilidade pública. Agora 7h22, bom dia, Jade Marinho, tudo bem? Bom dia, Cláudio Ferreira. Muito bem, você vai abrir a utilidade pública com um tema importante, que é a doação de sangue. E essa doação, quando ela é itinerante, ela é mais importante ainda, porque ela vai até onde o cidadão, às vezes, não pode vir até o centro da cidade, né? No Hemorrio, por exemplo. Então, conta pra gente onde haverá a coleta móvel hoje. O coleta móvel do Hemorrio vai estar atendendo aos moradores de Vila de Cava, em Nova Iguaçu, no dia 21 de julho. Para doar, é necessário ter entre 16 e 69 anos e pesar mais de 50 quilos. O atendimento acontece de 10 da manhã às 3 da tarde e será feito na Clínica da Família, em Vila de Cava, Nova Iguaçu, que fica na rua Alvares Gonçalves, número 113. Perdão, não vai ser hoje então, será no dia 21 de julho, como a Jade acabou de informar. Atenção, moradores aí de Vila de Cava, em Nova Iguaçu, a coleta móvel do Hemorrio vai estar aí, e doar é um ato de amor. Muito bem, Jade, o que mais? A Prefeitura da cidade do Rio de Janeiro vai prorrogar o programa de segurança Rio Presente. O projeto vai funcionar por mais 3 meses. O Centro Presente tem como objetivo a vigilância das ruas, coibindo roubos e furtos, além de promover o ordenamento urbano. Atualmente, os agentes patrulham as áreas da Praça Mauá, Candelária, Praça 15, Largo da Carioca, Rua Uruguaiana, 7 de setembro e a Avenida Presidente Vargas. Muito bem, amanhã a seleção brasileira já estará em campo pelas quartas de final lá na Rússia e, é claro, muitas mudanças ocorrem. Quais, Jade? Nesta sexta-feira, as repartições públicas vão funcionar no horário de 8 da manhã até meio-dia. O decreto foi publicado no Diário Oficial do Estado. Os centros de saúde vão funcionar normalmente. Os horários foram alterados por conta do jogo do Brasil contra a Bélgica, que vai acontecer às 3 da tarde. E para finalizar a utilidade pública, às 7h24, Jade. A Alerj aprovou a lei que determina a isenção no pagamento de taxas para revalidação de diplomas nas universidades estaduais para refugiados. O decreto, publicado nesta quarta-feira no Diário Oficial do Estado, garante ainda que os refugiados tenham o mesmo direito, tanto para certificados de graduação, quanto pós-graduação. Muito bem, Jade Marinho. Já já você volta na segunda parte do Manhã na Rio. Tchau, tchau. Tchau, tchau. 7h24. Rádio Rio de Janeiro. Utilidade pública. Doe sangue. É um ato de amor que salva vidas. Seja um doador. Informações sobre como doar e quem pode doar, ligue para o Disque Sangue 0800-2820-708. Seja mais um voluntário neste ato de amor ao próximo. O Hemorrio fica na rua Frei Caneca 8, Centro, Rio de Janeiro. Rádio Rio de Janeiro. Manhã na Rio. Manhã na Rio. Entrevista. 7h25. A sustentabilidade é uma tendência cada vez mais comum nos condomínios, sejam eles comerciais ou residenciais. Há várias possibilidades, desde a inserção de medidas relativamente simples, como a coleta seletiva de lixo ou o reuso de água da chuva, até a instalação de programas completos de processamentos biológicos. E agora, para falar mais sobre esse assunto, vou conversar com o especialista em condomínios e fundador da Condof, o Bruno Cordeiro. Bom dia, Bruno. Seja bem-vindo à Rádio Rio de Janeiro, ao Manhã na Rio. Tudo bem com você? Olá, tudo bem? Muito bom dia, Cláudio. Muito bom dia aos ouvintes da Rádio Rio de Janeiro. Bom, obrigado aqui pela participação. Muito obrigado a você, Bruno. Eu, como morador de condomínio, também estou interessadíssimo a te ouvir. Bom, quais as principais ações a serem tomadas por um condomínio que decidiu empreender na sustentabilidade? Olha, Cláudio,
quando a gente fala de sustentabilidade, é importante lembrar que isso pode vir desde uma iniciativa, como você mesmo citou, bastante cara ou que requer um investimento complexo, como, por exemplo, uma estação de tratamento de água ou algo do tipo, ou até mesmo medidas muito simples, como, por exemplo, coleta de lixo seletivo, ou até o que tem acontecido muito nos condomínios que a gente tem visto atualmente, são as hortas orgânicas na própria varanda, que é uma ideia super legal que tem, e é fácil de conseguir, né? Então, a ideia é que, caso você queira implementar em seu condomínio, você busque aquilo que você precisa, né? Se é um condomínio pequeno, busque alguma coisa que comece pequena. Se você tem um condomínio grande, busque alguma coisa que vá atender aquilo que você precisa. É importante lembrar que a palavra sustentabilidade, ela remete não só à reciclagem, energia limpa, mas ela remete também a um ambiente agradável, né? Porque tudo que ela preconiza é que a gente tenha uma vida melhor, não é verdade? Com certeza. Ô Bruno, qual o custo médio para a implantação de um programa, por exemplo, sustentável num condomínio? De pequeno, médio e porte, os preços, claro, podem variar, né? Sim, como eu disse, tem todos os tipos de preço, né? Mas uma medida muito simples, que pode ser até de graça, é você criar um manual de boas práticas relacionadas à sustentabilidade. Quer ver um exemplo fácil? Se cada condômino souber o que fazer, cada um, na sua própria casa, vai poder ter a chance de procurar na internet, de falar com amigos e tomar ações que vão contribuir para toda a comunidade. Então, eu acho que, como eu falei, existem medidas simples, que podem ser até de graça, com a boa vontade de todo mundo, que podem ter um impacto enorme nisso, né? O próprio reciclagem de alimentos, ela nasce na casa da gente, né? Muito bem. Ô Bruno, a questão da colocação das placas solares, sabemos que hoje elas estão mais baratas, o governo vem incentivando, inclusive, este tipo de captação de energia limpa. Então, um planejamento pode ser feito também para se aproveitar a luz solar, já que o nosso país recebe em abundância, né, o Bruno? Exatamente. Eu tenho um sonho, né, vamos dizer assim, que é que cada casa seja uma geradora de energia, porque isso vai contribuir bastante para o meio ambiente. E a gente tem visto aqui cada dia mais opções portáteis de geração de energia. Quer dizer, você tem as opções hoje para você implantar produção de energia solar no seu condomínio, e aí isso requer um projeto com especialista e tudo, ou até mesmo você pode botar um painel solar na sua própria varanda, por exemplo, ou no seu próprio quintal, ou o que for, e aquilo vai gerar energia suficiente para você carregar seu celular, para você usar algum eletrodoméstico, e você já está contribuindo para o meio ambiente com isso, né? Uhum. E tem se tornado cada vez mais barato, viu? Eu fico espantado, assim, que os preços estão despencando, e com a internet, a entrega a domicílio, fica sempre muito mais fácil de adquirir um produto desse. Bom, tem também outros hábitos que os moradores, que os condôminos também dependem totalmente deles, que é com relação ao descarte do óleo de cozinha, né? No tempo da vovó, do vovô, se jogava aquele óleo pelo ralo abaixo, e a gente sabe que isso aí causa um problema na rede de esgoto, que é um negócio de louco, né? E se todo mundo tiver a mesma ideia, aquilo entope, né, o Bruno? Exato, é aquilo que eu falei no início, né? Eu acho que a boa prática de sustentabilidade, ela nasce na casa de cada um, né? E esse exemplo do óleo é perfeito, porque é uma coisa que tem que partir da dona de casa ou de quem estiver lidando com esse material em casa. Eu tenho visto muitas cooperativas que recolhem o óleo em casa para produção de sabão, que é uma coisa legal. O sabão, ele é produzido a partir do óleo, né? Então, é uma iniciativa muito legal, muito boa, e se a gente contribuir com a oferta de óleo descartado, a gente vai estar ajudando essas cooperativas a terem o insumo que eles precisam para poder produzir sabão para comunidades carentes e ajudar, assim, aí vira um ciclo, né? O legal da sustentabilidade é que acaba criando um ciclo. Você colabora, a cooperativa produz, ajuda quem precisa, que também colabora, e assim vai.
Esse captador, esse equipamento que pode captar a água de chuva também é muito simples, né, Bruno? Ele não é caro e a água que da chuva pode ser realmente muito bem reaproveitável para lavar o condomínio. No meu condomínio, quer dizer, no condomínio onde eu moro, tem um poço artesiano, a água é insalobra, né? Ela não é feita, claro, para bebida, não beber, não serve nem para cozinhar, mas é utilizada só para a lavagem da área externa do condomínio. Ela é abundante, ela é interminável, né? Mas para os que não têm esse tipo de poço, né, a coleta da água, da chuva, ela também ajuda bastante, né, ô Bruno? Economiza no gasto da água, né? Ajuda sim, Cláudio. Tem uma simples calha que você coloca no telhado com um encanamento simples, já é a solução que precisa. É uma solução básica que você pode usar a mão de obra disponível, né, no seu condomínio, e isso já resolve. E aí você botando uma calha com um caninho para um reservatório pequeno, aquilo já vai servir para regar as plantas, eventualmente lavar um carro, né, porque às vezes o pessoal lava carro com mangueira. Então, se você botar uma calha que vai para o reservatório, já consegue lavar o carro sem gastar água. A ouvinte Carmen Neves, aqui pela live da página da Rádio Rio de Janeiro no Facebook, ela está só reafirmando que o Leon Denis recolhe óleo usado para reciclagem. Olha só, mais uma opção aí para quem está nos ouvindo. Foi o que o Bruno acabou de dizer, né? Existem várias entidades que vão nesses condomínios e recolhem esse óleo que a dona de casa não vai mais utilizá-lo. Já é um grande passo de sustentabilidade, né, Bruno? Exato, exato. É legal a gente divulgar isso, porque muitas pessoas acabam descartando óleo por não saberem que existe esse tipo de opção, né, de uma cooperativa que recolhe. Então, eu recomendo muito aos ouvintes da rádio, a tudo, a procurarem sempre opções, né? Porque às vezes a gente acha que não tem, mas está lá. E o que a gente precisa é buscar um pouquinho, né? Muito bem. Bruno, você gostaria de deixar um site no ar para os nossos ouvintes com outras dicas importantes? Fique à vontade, por favor. Sim, acessem o meu site, o site da minha empresa. A empresa chama-se Condofy, é condo, de condomínio, de faca Y, Condofy. E lá a gente tem um blog também, que frequentemente a gente publica artigos sobre não só sustentabilidade, mas também inovação em condomínios, tecnologia, tudo que vai transformar o condomínio num lugar melhor para a gente viver. E eu queria agradecer aí, Cláudio, a oportunidade aí de ter participado, foi bastante legal. Fiquei muito contente aí com a sua participação. Muito bem, obrigado a você e a todos aí do Condofy. Conversamos então com o Bruno Cordeiro, ele é especialista em condomínios e vamos ver se a gente consegue daqui a mais em pouco tempo, né, Bruno, vivermos ecologicamente com a captação da energia limpa. Aliás, pelas minhas viagens pelo Nordeste, eu percebo muito isso, né, a captação tanto do vento, a eólica, como a captação do sol, né, energia solar. E é o que ambos não nos faltam no Brasil, né, o Bruno? A natureza nos deu um presente enorme aqui no nosso país, né? E a gente tem que fazer por onde? Aproveitar essas maravilhas que a gente tem aí e usar da forma correta, né? Obrigado, Bruno. Bom dia para você. Muito obrigado, Cláudio. Bom dia aos ouvintes. 7h35. Manhã na Rio. Manhã na Rio. O trânsito. Novas atualizações com Adriano Dias. Nesse caso aqui é só para reforçar também a situação da linha amarela, né, Cláudio Ferreira? Eu falei da situação no sentido Fundão. Na verdade, foi um acidente ali envolvendo um carro e uma moto que interditou uma faixa da pista no sentido centro. Repito, na altura de Bom Sucesso, e isso vai afetando o trânsito nesta região. Falando agora da zona sul da cidade, mais exatamente na rua São Clemente, em Botafogo, uma faixa está ocupada na altura do número 164 por conta de uma obra da SEDAI. Mas ainda assim, isso não vai afetando o trânsito nesta região. Assim como na Radial Oeste, onde o trânsito segue apresentando trânsito bom nesse momento em ambos os sentidos. Já na Praça Sibelius, a movimentação segue intensa para quem vai acessar o túnel acústico no sentido São Conrado. Trânsito lento na chegada ao centro da cidade pela Francisco Bicalho, isso no sentido Cidade Nova, Cláudio Ferreira. Tá bom, Adriano. Em 15 minutos você estará de volta com novas atualizações. 7h36. Felicidade e alegria, cultura, boa música.
direto da redação. Bom dia, Lohane Alvim, tudo bem? Tudo ótimo, bom dia, Cláudio Ferreira. Lohane Alvim, casos suspeitos de sarampo na cidade do Rio chegam a 17. Isso aí assusta a gente. Preocupante, né? Uma doença, Cláudio, que há 18 anos já não ouvia. A gente não ouvia mais casos de sarampo, pelo menos no nosso país, na nossa cidade. Exatamente. A Secretaria Municipal de Saúde do Rio informou que acompanha 17 casos suspeitos de sarampo na cidade. Entre eles está o de uma estudante de Direito da Universidade Federal do Rio de Janeiro, de 21 anos, que já recebeu o diagnóstico preliminar positivo para sarampo. Todos os 17 casos ainda aguardam confirmação do Laboratório de Referência Nacional da Fundação Oswaldo Cruz. Segundo a Secretaria, todos os protocolos epidemiológicos de acompanhamento e testagem dos pacientes, além de investigação do provável local de infecção e bloqueio vacinal, estão sendo realizados em conjunto com a Secretaria Estadual de Saúde. O órgão informou também que, na terça-feira, realizou uma ação de vacinação de bloqueio no campus da Faculdade de Direito da UFRJ. Ao todo, foram aplicadas 573 doses da vacina em membros da comunidade acadêmica e funcionários da instituição. No Rio, os casos mais recentes confirmados de sarampo ocorreram em 2014 e foram considerados importados, ou seja, os pacientes foram infectados em viagens a outras regiões do país ou internacionais. Lohane Alvim, para o Manhã na Rio. Obrigado, Lohane. 7h38. Rádio Rio de Janeiro, construindo um mundo melhor. Cláudio Ferreira. Aqui pela live, na página da Rádio Rio de Janeiro, no Facebook, é a Cirlei Santos. Bom dia, Cláudio e colaboradores. Muita paz, luz, amor a todos. Ela responde não na pesquisa e vota na música número 1. Obrigado, Cirlei. A Carmen Neves está votando na música número 1. A Mônica Busnardo Biso vota na 3. A Karina Regufe Soares está votando também na número 3. A Vandinha está mandando um alô aqui com o dedão para cima, positivo. A Monique Vidal, opa, Monique. A Vilma, olá. Quem mais? A Cláudia Barros, bom dia, Cláudio Ferreira. Que Deus continue abençoando o nosso dia com muita luz, paz e proteção. Obrigado, querida. A Selma Maria Ribeiro, bom dia a todos da Rádio Rio de Janeiro. O Henrique Miranda está dando bom dia. A Carla Maia também está dando um olá. Gisele Maria Vieira Andrade, olá, oi Gisele. A Carmen Neves, bom dia. De Lisboa, agora sim meu dia começa com alegria e abençoado, obrigado pelo seu amor com a Rádio Rio de Janeiro aí de Portugal, em Lisboa. Nosso querido Vavá Ferreira, grande Valdeci, um abração para você, amigão. Aqui pelo WhatsApp, rapidinho, só para registrar pelo menos uma mensagem da Ângela Lages, mandando bom dia para gente. A Janete da Vila da Penha também. Oi, Janete! Ela tá votando na música número 1 e respondendo sim na pesquisa. Quem mais? Bom dia, sou Luciana Ramos, de Ramos. Luciana mora em Ramos. Ela responde não e vota na música número 2. 7h40. Amanheceu cantando, ouvindo a Rádio Rio de Janeiro. 1400 AM, a emissora da fraternidade. Mande sua mensagem de voz ou texto para a Rádio Rio de Janeiro, passando as informações do local onde o trânsito está complicado. Você poderá colaborar ajudando o próximo. Nosso WhatsApp 984-86-7633. 984-86-7633. Se você ainda não atualizou o seu CPF no cadastro do Clube da Fraternidade da Rádio Rio de Janeiro, ligue para o telefone 21-3386-1422 ou envie os seus dados com o CPF, telefone de contato, endereço completo para o e-mail clubedafraternidade@radioriodejaneiro.am.br. Caso ainda não tenha tido tempo para atualizar o seu cadastro, você poderá fazer o seu pagamento mensal por depósito avulso em uma de nossas contas nos bancos do Brasil, Bradesco, Itaú e Caixa Econômica Federal. Veja em nosso site os números das agências e contas www.radioriodejaneiro.am.br. Muito obrigada.
Se você é participante do Clube da Fraternidade da Rádio Rio de Janeiro e não receber o boleto bancário até o dia 10 de cada mês para realizar a sua contribuição mensal, entre em contato conosco para que possamos enviar uma segunda via do boleto. Para isso, ligue 0-21-3386-1422 ou envie mensagem para o e-mail clubedafraternidade@radioriodejaneiro.am.br. Lembre-se, não recebendo o boleto bancário, entre em contato para emitirmos a segunda via do boleto e continuarmos juntos na família Rádio Rio de Janeiro. O novo FIES está melhor e agora atende mais pessoas. É financiamento de curso superior a juros zero para quem mais precisa, ou a juros muito baixos para quem tem renda familiar até 5 salários mínimos. E o FIES agora financia no mínimo 50% do curso. É sua grande oportunidade para ingressar em um curso superior. Fique atento! As inscrições para o segundo semestre são de 16 a 22 de julho em fies.mec.gov.br. Ministério da Educação. Governo Federal. Rádio Rio de Janeiro, fazendo você muito mais feliz. Manhã na Rio. Rádio Rio de Janeiro, tempo e temperatura. Antes, a hora certa para você, 7h43, a previsão do tempo para o Rio de Janeiro hoje é de céu claro com nevoeiro agora ao amanhecer. As nuvens aumentam no decorrer da tarde. Aqui na capital, a máxima não vai passar dos 32 graus e a mínima dos 16. Em Cabo Frio, a temperatura fica entre uma máxima de 26 e uma mínima de 19. Já em Nova Friburgo, na região serrana, a máxima não passa dos 20. E a mínima dos 13. E neste momento aqui na Ilha do Governador, 22 graus. Tempo de recordar. Agora 7h44 e vamos continuar mais um dia de homenagens ao cantor Gilberto Gil aqui no Manhã na Rio, no quadro Tempo de Recordar. No dia 27 de dezembro de 1968, Gil foi preso junto com Caetano Veloso sob acusação de desrespeito ao hino e à bandeira do Brasil. Eles foram levados para o quartel do Exército de Marechal Deodoro, no Rio de Janeiro, permanecendo detidos por 2 meses. Em fevereiro de 1969, ambos foram soltos, porém em regime de confinamento, seguindo para Salvador. Logo depois, junto com Caetano, apresentou um show de despedida antes de embarcarem com suas esposas, as irmãs Sandras e Dedé Gadelha, para o exílio na Inglaterra. Este espetáculo se transformou mais tarde no disco Barra 69. Antes de seguir para o exterior, o artista compôs Aquele Abraço, que, segundo o historiador Jairo Severiano, é a composição mais executada de Gil no mundo. O primeiro CD internacional de Gilberto Gil foi lançado em 1979 nos Estados Unidos e executado ainda na Alemanha e na Áustria. E ouviremos agora, na voz de Gilberto Gil, este sucesso, Aquele Abraço. 7h45. Este samba vai pra Dorival Caymmi, João Gilberto e Caetano Veloso. Vamos lá. O Rio de Janeiro continua lindo. O Rio de Janeiro continua sendo. O Rio de Janeiro, fevereiro e março. Alô, alô, Realengo. Torcida do Flamengo, aquele abraço, alô, alô, Realengo. Aquele abraço, alô, torcida do Flamengo, aquele abraço. Olha o breque. Chacrinha continua balançando a pança e buzinando a moça e comandando a massa. E continua dando as ordens no terreiro. Alô, alô, seu Chacrinha, velho guerreiro. Alô, alô, Chacrinha, velho palhaço. Alô, alô, Terezinha. Aquele abraço.
de Janeiro continua lindo. O Rio de Janeiro continua sendo. O Rio de Janeiro, fevereiro e março. Alô, alô, Realengo! Continua balançando a pança e buzinando a moça e comandando a massa. E continua dando as ordens no terreiro. Alô, alô, seu Chacrinha, velho guerreiro. Alô, alô, Terezinha. Alô, alô, seu Chacrinha. Alô, alô, Terezinha. Aquele abraço. Alô, moça da favela. Aquele abraço. Todo mundo da favela. Aquele abraço. Todo mês de fevereiro. Aquele passo. Alô, banda de Ipanema. Aquele abraço. Meu caminho pelo mundo. Eu mesmo traço. A Bahia já me deu, graças a Deus. Rego e compasso. Quem sabe... 7h49, deixa eu mandar um beijo carinhoso para a doutora Daniele Coelho. Ela está dando bom dia a mim. Saudações do programa Sorriso na Rio. Segunda-feira falaremos sobre a ozonioterapia. Ô, Daniele, doutora Daniele, um beijo carinhoso. Muito obrigado pelo carinho, pela audiência. Sorriso na Rio, todas as segundas a partir do meio-dia, aqui na emissora da Fraternidade. 7h49. Manhã na Rio. O trânsito. Adriano Dias. Pois bem, Cláudio Ferreira, nesse momento na Pastor Martin Luther King Jr., do trecho de Coelho Neto até Irajá e também até Vicente Carvalho, no sentido de Del Castilho, o trânsito é intenso com pontos de lentidão. Já para o trecho de para quem vai em direção a Pavuna, o trânsito segue sem retenção nesse momento. Já na Dom Helder Câmara, sentido centro, tem trânsito intenso com pontos de lentidão na altura de Cascadura, também em Quitino e em Abolição. Saindo agora da Zona Norte e indo para a Zona Sul, os motoristas encontram boas condições de tráfego nos dois sentidos do viaduto Saint-Hilaire, que liga Rebouças até as avenidas Epitácio Pessoa e Borges de Medeiros. E na Zona Oeste, o trânsito segue sem retenção nos dois sentidos da Estrada do Catonho, Cláudio Ferreira. Muito bem, Adriano Dias. Destaques para 8 e 18 no Rio Esportivo. Destaque é a seleção brasileira, que já está em Kazan, onde faz o seu jogo contra a Bélgica amanhã, e o Miranda vai ser novamente o capitão da seleção do jogo dessa sexta-feira. Muito, aguardaremos então todas as informações com Adriano Dias. Amanhã tem seleção brasileira e agora teremos o quadro Viva Melhor com o psicólogo Valdenir Cruz, terapia do perdão. Viva Melhor. Programa Manhã na Rio. Bem, queridos ouvintes, um bom dia muito especial para os ouvintes do Manhã na Rio, para os ouvintes do quadro Viva Melhor. Hoje é quinta-feira e nós estamos, ao longo desta semana, conversando sobre perdão, sobre a necessidade de perdoar, sobre a terapia do perdão. E quando falamos em terapia, estamos efetivamente falando em aspectos terapêuticos, em aspectos de cura, quando nos dispomos a perdoar efetivamente. Muitos relacionamentos são curados, são tratados com o perdão. Relacionamentos que vão mal, que não se acertam, que não se entendem, quando há a capacidade de perdoar, normalmente há um acerto a partir daí. Se nossas feridas ainda doem, e muitas das nossas feridas ainda doem muito, é porque ainda não aprendemos a perdoar. É porque ainda não conseguimos perdoar. Porque quando perdoarmos efetivamente, as nossas feridas não vão doer. Nós falamos, se não me engano, ontem sobre esquecimento. E esquecimento, como dissemos, não é apagar da nossa memória. É naturalmente lembrar daquilo, mas lembrar sem sofrimento. Lembrar de que alguém me fez mal, que alguém me prejudicou, mas que isto não me causa hoje nenhum mal-estar.
então essas nossas feridas vão ser cicatrizadas quando perdoarmos ou quando esquecermos nesse aspecto de lembrar e não sofrer mais. E elas vão continuar. Se nós não perdoarmos, essas feridas vão continuar ali para nos lembrar e dizer o que precisa ser feito para serem curadas. As feridas vão continuar abertas, vão continuar sangrando, até que tomemos a atitude de perdoar e de ser perdoado, ou de nos perdoar. Auto-perdão, perdoar a nós mesmos. Quando nós estamos ligados a alguém pela mágoa, pelo ressentimento, nós normalmente nos amarramos a essa pessoa, nos amarramos a esse problema e ficamos ali amarrados enquanto esta mágoa existir. Lembrando aqui Lavoisier, que diz que na natureza nada se perde, nada se cria, tudo se transforma. Então esses laços de mágoa, de ressentimento, de ódio, não vão se desfazer, não vão se perder. Eles precisam se transformar e vão se transformar em laços de fraternidade, de compreensão, de perdão. E aí sim vamos poder nos livrar, não daquela pessoa, mas da dor que nos causava aquela lembrança. Ficamos, quando ainda estamos nesse sentimento ou nesse ressentimento, ficamos como que enrolados numa teia, aquela teia de aranha, ligados a todos que estão na mesma sintonia que nós. E precisamos entender, pelo menos nós, espíritos, ou aquelas pessoas que têm essa visão de que a vida continua depois da morte, precisamos entender que quando morremos, as dores não se acabam. Quando desencarnamos, as dores não terminam. Muito pelo contrário, elas até se acirram mais, elas se intensificam mais. E quando nós estamos sintonizados com esta dificuldade, naturalmente vamos atrair para perto de nós esse tipo de espíritos que também estão nesta mesma sintonia. Então nós ficamos enrolados, como dissemos, nesta teia, né? Nesta mesma sintonia de mágoa, e só sairemos daí, lembrando Jesus, depois que pagarmos o último ceitil. E pagar o último ceitil aí é exatamente a capacidade que temos de perdoar e de nos perdoar também. Quando vamos iniciar uma terapia do perdão, começam normalmente a surgir algumas dúvidas. Alguns até acreditam que não podem mais ser perdoados ou perdoar alguém, pois a pessoa envolvida já faleceu ou não há mais contato com ela por alguma razão. Como acabamos de dizer, para aquelas pessoas que acreditam na existência de uma vida pós-morte, na existência da continuidade da vida pós-morte, os sentimentos também continuam, as presenças também continuam. E este é um outro aspecto que já é provado até cientificamente. A presença espiritual é provado já cientificamente. Naturalmente que não que dentro do modelo de ciência materialista, mas dentro de um novo paradigma já se prova a existência do espírito. Entretanto, né, para essas pessoas que já desencarnaram e que não temos contato, basta a simples intenção de perdoar ou de ser perdoado. Já é suficiente para que a cura aconteça. E muitas vezes nós sofremos, temos dificuldades em função de coisas que fizemos há 3, 4, 5, 10 reencarnações passadas. E aqueles espíritos ainda não nos perdoaram, ou nós não os perdoamos e ainda estamos na sintonia deles, e eles estão hoje intensificando a nossa dor. Não estão criando, mas estão intensificando a nossa dor. Então, quando há um contato na terapia e quando há a possibilidade de um entendimento, de um perdão, com certeza há uma libertação, há uma liberação dos dois lados. Tanto o outro, a presença, quanto o encarnado, estão livres a partir daí para cuidarem das suas vidas. As outras partes envolvidas, né, nesse caso, não precisam saber que você está fazendo esse processo de cura. Se você quer perdoar alguém que está lá no Japão, na China, na Austrália, não precisa ele ficar sabendo disso. Basta que você saiba disso.
É claro que se você tiver a possibilidade de esclarecer diretamente com a pessoa, é muito melhor. Mas nem sempre isso é possível. O importante é que o perdão esteja sempre presente e claro em seu coração e em sua consciência. Lembrando um outro ensinamento do Cristo, quando ele nos alerta para que nos reconciliemos enquanto estamos a caminho, né? Para que não sejamos metidos em prisão e de lá não sairemos, enquanto não pagarmos o último ceitil. Ou seja, enquanto não perdoarmos efetivamente aquela ofensa. A energia restauradora do perdão e do auto-perdão elimina a ideia fixa do remorso por algo que aconteceu ontem, no passado, e a ansiedade do que poderá ser revelado ou vir a acontecer no amanhã. Enquanto o fato de perdoarmos alguém, ou ser perdoado por alguém, elimina o sentimento de culpa ou de rejeição gerado na relação que tivemos com essas pessoas no passado. Então, a ideia de perdoar, a vontade de perdoar, nos liberta, como dissemos. A atitude consciente do perdão, tanto a si mesmo como em relação ao outro, é um compromisso com o amor maior, que gera energia positiva no sentido de liberar os dois polos que se retroalimentam nesta situação de, às vezes, se prejudicar, se ferir ou continuar se ferindo. Vamos, de novo, refletir e trabalhar sobre a necessidade da nossa cura para vivermos melhor. E para isso, precisamos nos perdoar. Estamos mais uma vez fechando aqui o nosso bloco. Amanhã, sexta-feira, voltaremos para fechar a nossa conversa da semana sobre perdão, auto-perdão, terapia do perdão. Um abraço, até amanhã. ZYJ462, Rádio Rio de Janeiro, 1400 AM. Manhã na Rio, Cláudio Ferreira, alegria do Rádio Carioca. 8 horas no Rio de Janeiro, agradecendo a você pelo carinho, pela audiência, pela interatividade, de segunda a sexta, de 7 às 9 da manhã, aqui no programa Manhã na Rio. Repito, juntos até às 9 da manhã, até o Mulher Brasileira com a Adriana Souza e todas as suas atrações. Você está participando aqui do Manhã na Rio, da Melhor de Três, da Pesquisa Espírita, através de todos os nossos canais de comunicação, que são importantíssimos. O 3386-1400, para você que não tem internet, para você que não tem smartphone. Outro dia um ouvinte conversou comigo fora do ar: Cláudio, eu não tenho smartphone, não sei lidar com... Não tem problema, tem o 3386-1400. Você vai falar com a nossa equipe de atendimento, você pode participar, interagir, né? Tem gente que não gosta, né, também, né? Não tem internet em casa. Não, nada disso é uma obrigação, tá certo? Agora, se você já tem uma facilidade, se você já tem um smartphone, se você já tem internet em casa, aí você pode participar também pelo WhatsApp da Rádio Rio de Janeiro, adicionar aí na sua agenda o 984867633, ou aqui pela live, na transmissão da página da Rádio Rio de Janeiro no Facebook. Se você tem aí um perfil no Facebook e se ainda não está seguindo a página da Rádio Rio de Janeiro, digite lá no campo de pesquisa, é Rádio Rio de Janeiro, vai logo aparecer, clica, segue a gente, você vai receber aí todas as notificações das transmissões ao vivo, das novidades da emissora da Fraternidade. A Rádio Rio de Janeiro está em todas as redes sociais, no YouTube, no Instagram também, tá certo? É só pesquisar que você vai achar a sua emissora da Fraternidade, tá bom? 8 horas 2 minutos. Manhã na Rio. Pesquisa Espírita. Muito bem, de acordo com o Livro dos Espíritos e a pergunta de número 848, servirá de escusa aos atos reprováveis o ser, devida à embriaguez,
e a aberração das faculdades intelectuais? Sim ou não? De acordo com o Livro dos Espíritos e a pergunta de número 848, servirá de excusa os atos reprováveis, o ser devida à embriaguez, à aberração das faculdades intelectuais? Continue respondendo sim ou não. Daqui a pouquinho a resposta. 8 e 3. Melhor de 3. A música número 1, Amor Maior, Jota Quest. Quero um amor maior. Amor maior que eu. Quero um amor maior. É. Um amor maior que eu. Melhor. De 3. A número 2, Enquanto Durmo, Zélia Duncan. Espera a chuva cair na minha casa, no meu rosto, nas minhas costas largas. É, espera a chuva cair nas minhas costas largas que afagas enquanto durmo. Melhor de 3. 8 horas 4 minutos e a número 3, Tempo Perdido, Legião Urbana. Aqui pela live, a Nelita Louro está dando bom dia, paz, luz para todos nós. Obrigado, Nelita Louro. A Michele Sório está dando bom dia, que essa quinta-feira seja iluminada. A Carmen Neves está dando um alô. A Daniele Coelho, bom dia, Cláudio, saudações. Opa, é a nossa querida doutora Daniele. A Carmen Neves também, a Márcia Dias, a Beth Simões. Muito obrigado a todos que estão compartilhando a transmissão da live da página da Rádio Rio de Janeiro no Facebook. Olha, a Wanda Jax também. Opa, Wanda, obrigado. Ela está dando bom dia, votando na música número 3. Está sendo computado o seu voto, Wanda. Agora 8 e 5. Manhã na Rio. Dinheiro Certo, com Alexandre Prado. Olá, ouvintes. Eu sou Alexandre Prado, especialista em finanças e economia, e vou estar com vocês dando orientações sobre finanças no nosso quadro Dinheiro Certo. A previdência privada é uma aposentadoria que não está ligada ao INSS, a previdência oficial. Ela é complementar à previdência pública. Nos planos de previdência privada, é possível escolher o valor da contribuição e a periodicidade em que ela será feita. É claro que o valor que a pessoa receberá de benefício, lá ao final do plano, vai depender ou dos aportes que realizou ou das contribuições periódicas. Além disso, o valor investido em um plano de previdência pode ser resgatado pela pessoa assim que ela desistir do plano a qualquer momento. No momento em que é escolhido um plano, é importante estar atento à forma de cobrança de impostos, à forma de tributação. Uma delas é a tabela regressiva, que favorece o resgate do dinheiro de uma só vez. A outra forma é a tabela de impostos progressiva, mais vantajosa para aquelas pessoas que querem receber a quantia investida em forma de parcelas mensais, como um complemento de renda, e não resgatar o dinheiro numa parcela única. Existem dois tipos básicos de previdência privada. Existe o Plano Gerador de Benefício Livre, o PGBL, e existe o Vida Gerador de Benefício Livre, o VGBL. No primeiro caso, o PGBL é recomendado para pessoas que com renda mais alta, pois o valor pago ao plano pode ser abatido do imposto de renda anualmente, no limite máximo de 12% da renda anual. Agora, o VGBL, ele não tem essa possibilidade de abater do imposto de renda anualmente.
Porém, quando o dinheiro é sacado, o imposto cobrado é referente ao dinheiro que efetivamente foi investido e rendeu. Agora, qualquer pessoa pode contratar? Sim, qualquer pessoa pode contratar. Não há uma idade mínima nem necessidade de comprovação de renda. Qualquer um pode iniciar o plano, desde que tenha o registro, a inscrição no CPF. Então, é importante que antes de contratar um plano, é importante saber que esse é um investimento de longo prazo. Agora, um plano de previdência privada, ele está sujeito a algumas taxas. As empresas de previdência complementar cobram algumas taxas das pessoas que contratam. Então, normalmente são três tipos de taxas. Taxa de carregamento, que é sobre cada contribuição realizada. A taxa de gestão, que é uma taxa anual cobrada pelas instituições. E a taxa de saída, que é no momento de resgate. Atenção, porque a rentabilidade dos planos de previdência privada, essa rentabilidade está diretamente impactada por essas taxas. Oito horas, 9 minutos. Quero agradecer a mensagem da Marina Alva da Penha. Bom dia de coração a essa equipe linda da Rádio Rio de Janeiro. Muito obrigado pela mensagem do Espírito Joana de Ângeles, viu, Marina Alva? Obrigado pelo seu amor, pelo seu carinho pela Rádio Rio de Janeiro. Pela linda mensagem também da Zélia de Caraí. Agora o Anselmo de Higienópolis, dando bom dia a todos nós, respondendo não e votando na música número 3. Obrigado pela sua participação diária, Anselmo. Aí do bairro Higienópolis, a Mary de São João de Meriti mandando bom dia a todos nós, o Arrênios Felipe em Goiânia, ele continua em Fortaleza com a namorada, a Rossana, boas férias, presumo eu, Arrênios, e um beijo lá em Goiás, em Goiânia, para a mamãe, dona Goianita. O Dinho de Deodoro, sempre simpático, ele, o papai Levi, desejamos a você, Cláudia, a todos da Rádio Ouvintes, um excelente dia, dizemos não na pesquisa e votamos na música número 2, um bom programa, obrigado querido Dinho. Amigo Gervásio Passamani do bairro Village, na Pavuna, aliás no Village, na Pavuna, bom dia gente feliz que compõe a nossa Rádio Rio de Janeiro na pesquisa não, e ele vota na música número 3, 8 e 10. Rádio Rio de Janeiro. Ouvinte WhatsApp. Nosso querido amigo Mário Sérgio, taxista, morador de Olaria. Oi, Mário Sérgio, bom dia. Bom dia, Cláudio. Aqui é o Mário Sérgio, taxista Praça Bandeira. Rua Voluntário da Pátria, trânsito bom. Praia de Botafogo, trânsito bom. Rua Pinheiro Machado, trânsito bom. E o túnel Santa Bárbara, sentido Santo Cristo, trânsito bom. Então, ok, cara. Muito obrigado, bom dia. Muito obrigado a você, Mário Sérgio, por compartilhar com a gente de forma colaborativa as informações do trânsito aí direto do seu carrão e pela carona diária que você dá à Rádio Rio de Janeiro no seu táxi. 8 e 11. Rádio Rio de Janeiro. Atenção, você que deseja anunciar a sua empresa, serviços, produtos ou eventos na emissora da Fraternidade. Ligue agora para 3386-1404, Rádio Rio de Janeiro, AM 1400. Aqui você será ouvido. Anuncie agora e aproveite os descontos. Entre em contato pelo telefone 21-3386-1404 ou pelo e-mail marketing@radioriodejaneiro.am.br. Estamos esperando por vocês. Se você ainda não atualizou o seu CPF no cadastro do Clube da Fraternidade da Rádio Rio de Janeiro, ligue para o telefone 21-3386-1422 ou envie os seus dados com o CPF, telefone de contato, endereço completo para o e-mail clubedafraternidade@radioriodejaneiro.am.br. Caso ainda não tenha tido tempo para atualizar o seu cadastro, você poderá fazer o seu pagamento mensal por depósito avulso em uma de nossas contas nos bancos do Brasil, Bradesco, Itaú e Caixa Econômica Federal. Veja em nosso site os números das agências e contas www.radioriodejaneiro.am.br. Muito obrigada. Onde está meu título? Todo ano de eleição rola a mesma pergunta, mas em 2018 seu título está na mão. É só usar o app e-título.
simples e rápido. Você pega o seu celular ou tablet e baixa o aplicativo disponível na App Store e Google Play. Depois, é só acessar e inserir os seus dados. Pronto! A via digital do seu título de eleitor está aqui. Se você já tiver feito o cadastro biométrico, seu título digital virá com foto e você nem precisa levar outro documento no dia da eleição. Muito mais prático. Mas se você ainda não fez a biometria, seu e-título precisa ser usado junto com um documento oficial com foto. Não falei? Seu título tá na mão. É a Justiça Eleitoral inovando e modernizando. Como sempre. Se você é participante do Clube da Fraternidade da Rádio Rio de Janeiro e não receber o boleto bancário até o dia 10 de cada mês para realizar a sua contribuição mensal, entre em contato conosco para que possamos enviar uma segunda via do boleto. Para isso, ligue 0-21-3386-1422 ou envie mensagem para o e-mail clubedafraternidade@radioriodejaneiro.am.br. Lembre-se, não recebendo o boleto bancário, entre em contato para emitirmos a segunda via do boleto e continuarmos juntos na família Rádio Rio de Janeiro. Já está nas bancas o jornal Correio Espírita. Leia na edição de julho, Reencarnação, Enigmas e Dilemas, As Duas Estradas. Cristo oferece a escolha do caminho a seguir. Saiba mais sobre o que sentem os espíritos além da morte e as limitações ao acervo do espírito. Esta e outras notícias você encontra no jornal Correio Espírita. Assine já pelo telefone 2721-2505 de segunda a sexta ou pelo site Correio Espírita. www.espirita.org.br. A emissora da Fraternidade, Rádio Rio de Janeiro. Mais uma pausa para a reflexão da vida aqui no Manhã na Rio, no quadro Momento Espírita de hoje, o tema A Relva. Está no ar Momento Espírita, o programa que traz o Espiritismo para bem perto de você. A Relva. Na paisagem, ela forma um tapete extenso e verdejante. Sobre ela passam os animais que a pisoteiam. Alguns famintos nela encontram alimento e, por isso, a arrancam com seus dentes afiados. Ela continua serviçal na função que a natureza lhe ofereceu e trabalha na intimidade da terra, esforçando-se para recompor as falhas provocadas, tornando-a crescer exuberante. Quando a tapeta praças esportivas, é comprimida por grande número de pés, mas prossegue em seu mistério. Chutes mais fortes lhe arrancam pedaços por vezes. Ela continua operosa à sua tarefa. Agredida pelo calor inclemente, ela se aquieta no sofrimento. Ressecada, prossegue na sua contribuição de cobrir grandes porções de terra transformadas em campos ou praças. Pensam que ela morreu. Todavia, logo venham as bênçãos da chuva, ela se torna a verdecer. Esquece rapidamente os sofrimentos e a secura para se apresentar exuberante e sofrer tudo outra vez. Vez ou outra, padece a dilaceração da enxada, transferindo-a a outros lugares, replantando-a ou desprezando-a sobre o monturo. De outras, passa pela poda da tesoura a fim de mais embelezar-se. É a imagem da humildade ativa. Notando esse quadro tantas vezes desconsiderado do relvado a se oferecer, apesar de tudo, miremo-nos nele à busca de lições. Da mesma forma que a relva, não nos deixemos desfalecer ante o pisoteio das experiências difíceis ou o mordiscado das decepções no caminho por onde sigamos.
Quando a secura das afeições, em forma de indiferença ou abandono, nos alcançar, permaneçamos firmes e renovemo-nos ante as bênçãos de outros corações que nos amam e oferecem apoio e consolo. Ao contato insano dos que nos agridem nos mais caros sentimentos, despedaçando-nos o coração, prossigamos. Como a relva, busquemos na intimidade as energias necessárias para reverdecer, realizando as tarefas que nos competem sem esmorecer. Trabalhemos em nós a humildade e a paciência sem deixar de servir. Os que hoje agridem passarão. Suas palavras, seus ataques, suas calúnias, tudo passará. Depois dos dias de frio, vento e tempestade, sempre retornam as manhãs cantantes de sol e as tardes quentes ao sabor do vento refrescante. Iniciemos esforços para sofrer sem nos desgovernarmos nem abandonar os deveres que nos competem. Não deixemos de servir porque a poda indevida nos alcançou, seja ela em forma de dores morais ou físicas. Sempre estejamos dispostos a começar tudo novamente. E se, enfim, nos sentirmos chamuscados, queimados, por causa de tantas esfogueantes agonias, contemos com a chuva formidável da assistência do nosso Senhor Jesus. Confiantes e dispostos, envolvidos nas benesses da sua atenção, preparemo-nos para despontar em novo amanhã de frescor e alegria, exatamente como a relva. Pensemos nisso e não nos permitamos parar de crescer e servir porque alguém desavisado pisoteou nossas esperanças e nossos sonhos. Renovemo-nos sempre pela vontade de servir e seguir adiante, para que os que venham depois somente encontrem traços de luz por onde passamos. E assim chegamos ao final de mais um Momento Espírita. Hoje, quinta-feira, 5 de julho de 2014, sempre num oferecimento da livraria mundoespirita.com.br. Manhã na Rio. Rio Esportivo. Muito bem, a Rosana Medeiros aqui pela live está dando bom dia. Ela está votando na música número 3, está na escuta em Botafogo. Quem mais? A Bernadette, querida Bernadette Silva, bom dia. Ela também vota na música número 3. A Wanda Jacques, já falei, vota na 3. Querido Adriano Dias, volta a Copa do Mundo amanhã. Começam os jogos das quartas de final. Isso. Aliás, mais duas seleções voltarão para casa a partir de amanhã. Exatamente, mais duas na sexta e outras duas voltam no sábado. No total de 4. Exatamente. Vamos falar então da seleção brasileira, a seleção que já está em Kazan, onde faz o seu jogo amanhã a partir das 3 da tarde contra a Bélgica. O Tite já anunciou que o Fernandinho vai ser o titular, o que a gente já estava imaginando que ele ia fazer, e também confirmou que o Miranda será novamente o capitão da seleção brasileira. Ele que já teve essa oportunidade de utilizar a braçadeira no jogo contra a Sérvia na semana passada, ele vai utilizar novamente nesse jogo contra a seleção da Bélgica. No treino de ontem, Sochi, o único que foi poupado foi Paulinho, ele sentiu umas dores nas costas, mas isso não impede da participação dele no jogo de sexta-feira. Então a seleção brasileira deve ser a mesma que entrou em campo em outras oportunidades. O Marcelo também retorna à equipe titular no lugar do Felipe Luiz. Então não tem mistério, a seleção vai com Alisson, Fagner,
Miranda, Thiago Silva e também o Marcelo. No meio campo, Fernandinho. Também teremos Felipe Coutinho, o William, Neymar e Gabriel Jesus, além do Paulinho ali reforçando o meio campo. Imagem fofura de ontem, o filho do Neymar correndo ao encontro do papai lá no treino. É muito bom ver essa cena. É legal isso aí, porque a família presente. Eu estava acompanhando ontem alguns jornalistas esportivos, inclusive tecendo e comentando fazendo esse comentário, destacando isso, da importância da família, esposa, filhos, né, mães, pais, estarem pertinhos ali. Exato. Não no hotel em que a seleção esteja concentrada, mas ao lado, e aí em momentos pré-programados eles entram em contato com a sua família, com a sua esposa, o goleiro Alisson com a sua filhinha, Marcelo também com seu filho. Isso é legal demais. É um incentivo, né? E tá provado que nada disso atrapalha, até porque a Holanda ajuda. Foi a Holanda que ficou aqui na praia de sim, foi a Holanda. Ipanema. Foi a Holanda. Todo mundo liberado para ir à praia depois do jogo, fazer o que quiser, sempre foi assim, mas vamos exato. Lá. Exato. Em relação também, muita gente fala, Cláudio Ferreira, a Copa do Mundo acontecendo e o futebol carioca, como tá andando? Pois bem, durante esse período muita coisa aconteceu, muita coisa mesmo. Vamos começar falando pelo Flamengo, que é o líder do Campeonato Brasileiro. Opa. O Flamengo que durante essa pré-temporada anunciou a efetivação do Maurício Barbieri como treinador até o final da temporada. Também teve a contratação do atacante colombiano Uribe e a não renovação do meia Ederson, que não pertence mais ao time do Flamengo. Em off eu perguntava ainda sobre o Guerreiro e o querido Adriano me dizia, enquanto a liminar não caiu, o Guerreiro tá apto a jogar. Exato. Inclusive, além da Copa, como ele jogou com a seleção peruana, o Campeonato Brasileiro. Ele já está, aliás, já está na Gávea, já treinando com os jogadores do Flamengo. Isso já ajuda bastante. No Fluminense, muita gente acha que o Abel Braga ainda continua. Pois bem, ele pediu a renúncia já do comando do clube e a diretoria acertou a contratação do Marcelo Oliveira para o seu lugar. Além disso, o time perdeu a batalha judicial envolvendo o meia Gustavo Scarpa, que acabou, enfim, confirmando a sua ida para o Palmeiras. Já está até treinando já lá no CT do Clube Paulista, e o Fluminense tenta de todas as maneiras reverter essa decisão, por enquanto não conseguiu. E o Botafogo também perdeu seu comandante, o Alberto Valentim foi para o futebol árabe, e no futebol árabe a diretoria trouxe o Marcos Paquetá. O time também acertou a renovação do zagueiro Joel Carli, e o goleiro Gatito Fernandes já está à disposição do novo técnico alvinegro, inclusive já para o jogo contra o Corinthians. No Vasco teve muita movimentação. O Vasco teve o Breno de volta, ele já está recuperado, já está treinando já com os comandados de Jorginho. Também o time anunciou a renovação do meia barra lateral Iago Pikachu. Também a contratação do lateral Meno. E o Eraso também, para alegria de muitos vascaínos, saiu do clube. A diretoria também trouxe o Alexandre Faria para o comando técnico de futebol do Vasco da Gama. Já já a volta do Brasileirão, que reinicia dia 17 de julho, se eu não me engano. Dia 17, eu ouvi dizer dia 17. É 18 e 19. 18 na quarta-feira, 19 e quinta. Então temos, aliás, temos dois cariocas já em campo nesse dia. Vamos ter Corinthians e Botafogo se enfrentando em São Paulo, e Flamengo enfrentando a equipe do São Paulo no Maracanã. Não vou teimar com o Adriano, porque ele é um computador. Tá certo, Adriano. Tchau, tchau. Até o Mulher Brasileira, 8h25. Manhã na Rio. Felicidade, alegria, cultura, boa música, conteúdo e informação. Direto da redação. Lohane Alvim, Prefeitura de Itaguaí cancela a festa da cidade após decisão judicial, né, Lohane? Isso mesmo, Cláudio Ferreira. Após decisão judicial proibindo gastos com a Expo Itaguaí 2018, a Prefeitura de Itaguaí, na região metropolitana do estado, avisou que o evento que comemoraria os 200 anos da cidade e começaria ontem está cancelado. A festa previa shows com atrações como a cantora Anitta, Luan Santana e Alexandre Pires. A prefeitura gastaria R$6.200.000 para a contratação dos artistas e bancar os serviços de infraestrutura da feira. De acordo com a justiça, os recursos iriam ser gastos em um momento crítico para o município, que enfrenta problemas na rede da saúde pública e na educação, com várias escolas sendo fechadas.
O principal hospital de Itaguaí, o São Francisco Xavier, chegou a fechar a emergência por falta de recursos e a UPA do município não está funcionando. A prefeitura informa que todos os expositores que pagaram para trabalhar no evento serão restituídos integralmente no dia 10 de julho. Lohane Alvim para o Manhã na Rio. Muito bem, o prefeito foi lá assistir a Copa do Mundo, exatamente, né? Exatamente. É, que coisa, né? Mas tá bom. Obrigado, Lohane. Deixa eu mandar um abraço carinhoso pro meu amigo André Luiz Cardoso, grande jornalista aqui pela live da página da Rádio Rio de Janeiro. Obrigado, André Luiz. Professor André. É 8h27. Rádio Rio de Janeiro. Manhã na Rio. Manhã na Rio. Informativo Cultural. Muito bem, Jade Marinho. Começamos com... Acontece hoje no Barra Garden a peça infantil Pequena Sereia. O espetáculo faz parte de uma programação de teatro infantil pensada especialmente para divertir as crianças. A entrada é gratuita e o endereço é a Avenida das Américas, número 3255, na Barra da Tijuca. O telefone para informações é o 2136-9191. Ô Jade, tem tributo ao Legião Urbana onde? Hoje também tem tributo ao Legião Urbana no Bangu Shopping. O espetáculo Somos Tão Jovens é comandado pelo cantor Tuca Maia. A entrada é gratuita e o endereço é Rua Fonseca, número 240, em Bangu. Para saber mais informações, ligue 2401-3631. Rir é o melhor remédio sempre, não é, Jade? Sim. Então. Já no sábado acontece mais uma edição do Carioca Comedy. O espetáculo é comandado pela dupla de humoristas Alexandra Dias e Gustavo Ariel. As entradas custam a partir de R$10 e o endereço é Praça do Pacificador, sem número, em Duque de Caxias. Para outras informações, o telefone é o 2771-3062. Ô Jade, e a Orquestra Sinfônica vai se apresentar aonde? Ah, no domingo, dia 8, a Orquestra Sinfônica se apresenta no Bondinho do Pão de Açúcar. O grupo chega com o espetáculo clássico É Futebol, que é inspirada na Copa do Mundo. As entradas custam uma parte de R$ 42. O endereço é a Avenida Pastor, número 520, na Urca. Mais informações pelo número 2546-8433. Tá legal, Jade. Você volta já já no Mulher Brasileira com a querida Adriana Souza. Tá legal? Até. Tchau, tchau. 8h29. Manhã na Rio. Pesquisa Espírita. Vamos à resposta de hoje, de acordo com o Livro dos Espíritos, e a pergunta de número 848, servirá de escusa aos atos reprováveis o ser devido à embriaguez, à aberração das faculdades intelectuais? Perguntávamos sim ou não? Não, porque foi voluntariamente que o ébrio se privou da sua razão para satisfazer a paixões brutais. Em vez de uma falta, comete duas. Amanhã, sexta-feira, claro, mais uma pesquisa espírita, sempre testando os seus conhecimentos aqui no Manhã na Rio, 8h30, Kleber. O que diria o Cristo se viesse hoje entre nós? Essa e outras perguntas são respondidas por Kardec na obra A Gênese, que completa este ano 150 anos. Nos dias 12, 13 e 14 de outubro, venha participar do 5º Congresso Espírita do Rio de Janeiro. Faça já sua inscrição pelo site www.cerge.org.br. Se você ainda não atualizou o seu CPF no cadastro do Clube da Fraternidade da Rádio Rio de Janeiro, ligue para o telefone 21-3386-1422 ou envie os seus dados com o CPF, telefone de contato, endereço completo para o e-mail clubedafraternidade@radioriodejaneiro.am.br.
Caso ainda não tenha tido tempo para atualizar o seu cadastro, você poderá fazer o seu pagamento mensal por depósito avulso em uma de nossas contas nos bancos do Brasil, Bradesco, Itaú e Caixa Econômica Federal. Veja em nosso site os números das agências e contas www.radioriodejaneiro.am.br. Muito obrigada. Estamos nas redes sociais. Diariamente, do meio-dia às 5 da tarde, transmitimos diversos programas ao vivo pelo Facebook. Você pode acompanhar curtindo, comentando e compartilhando cada vídeo para que mais e mais pessoas tomem conhecimento da rádio que toda a família pode ouvir. Todos esses vídeos estão disponíveis em nosso canal no YouTube. Visite nosso site e conheça melhor a nossa programação. RadioRioDeJaneiro.am.br. Se você é participante do Clube da Fraternidade da Rádio Rio de Janeiro e não receber o boleto bancário até o dia 10 de cada mês para realizar a sua contribuição mensal, entre em contato conosco para que possamos enviar uma segunda via do boleto. Para isso, ligue 0-21-3386-1422 ou envie mensagem para o e-mail clubedafraternidade@radioriodejaneiro.am.br. Lembre-se, não recebendo o boleto bancário, entre em contato para emitirmos a segunda via do boleto e continuarmos juntos na família Rádio Rio de Janeiro. O novo FIES está melhor e agora atende mais pessoas. É financiamento de curso superior a juros zero para quem mais precisa, ou a juros muito baixos para quem tem renda familiar até 5 salários mínimos. E o FIES agora financia no mínimo 50% do curso. É sua grande oportunidade para ingressar em um curso superior. Fique atento! As inscrições para o segundo semestre são de 16 a 22 de julho em fies.mec.gov.br. Ministério da Educação. Governo Federal. Rádio Rio de Janeiro, 24 horas com você. Manhã na Rio. Melhor de três. E a mais votada, 8h34, por todos os nossos canais de comunicação. A música número 3, Legião Urbana, Tempo Perdido. Quando acordo, não tenho mais o tempo que passou, mas tenho muito tempo. Temos todo o tempo do mundo. Todos os dias antes de dormir, lembro, esqueço como foi o dia. Não temos tempo a perder.
8h38, vamos ao plantão da CCR Barcas com você, Matheus Sampaio. Bom dia, amigo. Muito bom dia, Cláudio. Muito bom dia para todos os ouvintes da Rádio Rio de Janeiro. A operação da CCR Barcas é normal nesta manhã. Uma ótima opção para quem sai de Niterói em direção ao Rio. A movimentação de passageiros é intensa na Praça Arariboia, mas não possui filas de acesso à estação. Os intervalos das viagens para a Praça 15 são de 10 minutos. De Charitas, na zona sul de Niterói, os catamarãs saem de 20 em 20 minutos. A próxima viagem do Cocotá para a Praça 15 está programada para as 9 horas e 20 minutos. E a próxima saída da ilha de Paquetá, com destino ao centro do Rio, acontece às 9 horas e 30 minutos. Da CCR Barcas, Matheus Sampaio. Obrigado, Matheus. 8h38, a Heloísa de Anchieta mandando bom dia pra gente, a Maísa de Campinho. Bom dia, Cláudio Ferreira e a todos da Rádio Rio de Janeiro. Um belíssimo final de semana a todos. Ainda hoje é quinta-feira ainda, Maísa. Calma, Maísa. Calma, Maísa. Amanhã é sexta-feira. Na pesquisa ela respondeu não. Obrigado pelo seu carinho, Maísa. A Vilma está em Bangu. Bom dia a todos da rádio. Obrigado, Vilma, pelo carinho com a Rádio Rio de Janeiro em Bangu. A Noemi em Nilópolis também mandando bom dia para gente. Quem está mandando bom dia é o Reinaldo. Reinaldo Centro Carlos Chagas Ramos. Se faz presente, um fraternal abraço a todos os ouvintes da nossa rádio, né? Ah, ele vota na música número 1. Obrigado, amigo. Ah, quem mais? Ouvinte final 3668, a Denise de Nilópolis também mandando bom dia pra gente, a Isabel de Jacarepaguá, ela vota na música número 1, aliás, votou e respondeu sim na pesquisa. A Nilce Guimarães, ela está mandando um abraço para toda a equipe. Ela é de Ramos também. A Adriana está sempre em Belfor Roxo, ouvindo a Rádio Rio de Janeiro, o Manhã na Rio e toda a programação da emissora da Fraternidade, mandando um bom dia, espalhe amor por onde você for. A resposta é não, voto na música número 1. Aliás, votou, né? Adriana de Belfor Roxo, obrigado, querida. Já já eu leio as demais mensagens. 8h40. Manhã na Rio. Manhã na Rio. Entrevista. Os brasileiros de classe média estão adiando cada vez mais a saída da casa dos pais. Embora já tenham algum tipo de renda, hoje em dia, um a cada quatro jovens de 25 a 34 anos ainda vivem com a família. Esse fenômeno, denominado de geração canguru, cresceu mais de 40% na última década, segundo o IBGE. Agora, para falar mais sobre este curioso assunto e um dos impactos que causam na economia, vamos conversar com a especialista em finanças, a educadora financeira Andréia Doria. Andréia, seja muito bem-vinda à Rádio Rio de Janeiro, Amanhã na Rio. Bom dia, tudo bem? Oi, Cláudio, bom dia aos ouvintes, é um prazer estar aqui com vocês amanhã no Rio e muito obrigado pela oportunidade. Obrigado a você pela atenção também. Andréia, por que os jovens demoram cada vez mais para sair da casa dos seus pais? Com relação às finanças mesmo, né, Cláudio? Hoje existe uma exigência do mercado de trabalho, uma exigência maior, né? Por qualificação, e isso está fazendo com que os jovens eles fiquem mais em casa. Com qual objetivo? De estar investindo nos estudos, busca de estabilidade profissional, e como você falou, eles estão, os casamentos estão ficando mais tardios, né? E isso adia um pouco a independência. Muito bem. O custo alto de vida nas grandes cidades, né? Arcar com os custos de moradia realmente fica muito complicado. Legal. Bom, e quais são os impactos na economia em função destes jovens estarem saindo mais tarde de casa, Andréia? Então, justamente por conta do mercado de trabalho, né? Que está exigindo mais por conta da tecnologia, a globalização. Hoje está tudo muito, muito rápido, né? As informações, a gente tem que andar na frente, senão nós somos engolidos, né? Por tanta informação.
Eu acho que esse caso aconteceu nos Estados Unidos, eu não tenho bem certeza, André. Os próprios pais entraram com uma ação na justiça para que o filho fosse embora da casa. Mas ele estava trabalhando. O que acontece? Pesquisas, né, do IBGE revela que a permanência com os pais não está associada com a falta de trabalho, tá? Esses jovens possuem renda, estão investindo nas suas carreiras eu acredito que esse seja o principal objetivo. Eu acho que muitos pais até agradecem, né, que o filho fique dentro de casa, é uma companhia, né? É claro, antigamente, mas me parece que tem muitos pais que não gostam, né? Querem viver as suas vidas aí. Bom, de qualquer forma, cada um tem sua opinião. Agora, existe alguma tendência de que esse número cresça nos próximos anos? Essa geração canguru, ou Andréia? Olha, eu acredito que vai aumentar sim, essa é uma grande tendência, justamente por todos esses pontos que nós acabamos de colocar, né? E essa questão também, porque o que vimos, na verdade, é o prolongamento da formação, né, dessas pessoas nas rendas mais altas, quanto você falou nos Estados Unidos, né, geram os países mais ricos, é onde isso também está mais acontecendo, não só aqui no Brasil, isso é um fenômeno mundial, né, e eles ficam em casa para estudar por mais tempo, aí fazem graduação, mestrado, doutorado, nos casos do pai, e isso acaba também retardando a criação de uma nova família. Uhum. Isso não atrapalha na independência do próprio filho ou dos filhos, Andréia? Quando recebe tudo pronto, né, eu acredito que isso pode torná-lo imaturo. O ideal é ajudar nas despesas da casa com um percentual e também nas tarefas, fazer parte das decisões, enfim, né, colaborar, né, ter essa colaboração, ter essa participação dentro da família. Porque muitas vezes os jovens saem de casa para estar morando junto com um amigo, enfim, para também poder reduzir as despesas. Por que então não ser dentro da própria casa, né? Onde ele sempre viveu, onde ele tem toda uma liberdade. Muito bem. Bom, Andréa, qual seria a explicação para tantos homens serem a maioria no percentual de pessoas dessa geração canguru? Os homens parece que não estão querendo casamento, não, Andréa. Então, eles são cerca de 60%, né? Maioria. 25%, porque é um a cada quatro jovens, 25%, né, eles são cerca de 60%. Eu acredito que tem essa questão também da comodidade, né, do conforto, casa, comida, roupa lavada, a organização do lar, né, porque se eles fossem sair de casa, iam ter que arcar com todas essas responsabilidades, né, da casa. Você acha, então, que, claro, é uma demonstração óbvia de que as mulheres, elas preferem até sair de casa, terem a sua vida independente, terem a sua própria casa, as meninas, no caso, né, Andréa? Exatamente. As mulheres, elas estão na frente aí nesse ponto. Até porque amadurecem muito mais rápido que os homens, né, Andréa? Gente, mas é muito bom, né, a gente... Na casa do papai, né? E assim, realmente é muito bom a gente estar na casa do papai e da mamãe, porque quando a gente sai de casa, realmente é muita dificuldade, né? Mas realmente é difícil conseguir, Cláudio, realmente é difícil conciliar trabalho, estudo e ainda ter uma casa para cuidar. Morar com os pais traz facilidades. E hoje as prioridades dos jovens estão mudando. Muitos preferem gastar com viagens do que pagar aluguel, outro investe em bens de consumo. Eu acho que é uma mudança geracional mesmo. Mas nesse ponto de vista que você está falando, está correto. Mas e quanto ao casamento? Quer dizer, o jovem já não está mais pensando em casamento. Ele quer só aquele namorinho, dá uma saída com a namorada, dá um passeio, faz um lanche, vai ao cinema, vai à praia, vai ao shopping. Mas aí acabou o beijinho para casa cada um. Quer dizer, casamento em si também está... Daqui a pouco os casamentos vão entrar em crise também, né, Andréa? Mas eu acredito que eles estão, na verdade, adiando por conta dessa busca dessa estabilidade, né? Sim. Até a década de 90, os jovens se casavam cedo.
agora eles estão em busca de outras realizações, em outras áreas, né? Como a gente já falou, para investir na carreira, e não na formação das famílias logo cedo, ou seja, assim, juntar uma grana, né, para ter uma vida com estabilidade financeira. Eu acho isso muito bom, entendeu? Eu acho que é um começo de estar fomentando essa questão da educação financeira aqui no Brasil, né? Isso mesmo, tá bom. Conversei com a Andréia Dória, ela é especialista em finanças e educadora financeira. Desenvolvemos aqui a geração Canguru e os impactos na economia. Andréia, você quer deixar um site, um telefone para os nossos ouvintes obterem ou tirarem mais dúvidas? Cláudio, quero agradecer mais uma vez, né, pela oportunidade, e quem quiser tirar alguma dúvida, quiser saber mais, pode entrar em contato pelo WhatsApp 921, né, o DDD, 973987398. Ah, bom. Obrigado, Andréia, mais uma vez. Ótima quinta-feira para você, viu? Eu te agradeço, Cláudio. Um ótimo dia. Obrigado, querida. A Leontina de Inhaúma, aqui na reta final, está dando bom dia. Meu amigo José Luiz vai passar aí na rádio hoje para pegar meu kit. Opa, não tem problema nenhum, Leontina. Portanto, que ele vem em horário comercial. Um beijo carinhoso para você, Leontina de Inhaúma. Obrigado pelo seu carinho e pela sua participação aqui no Manhã na Rio. O Fred, amigo de Ipanema, na zona sul do Rio de Janeiro. O programa, como sempre, está nota 10. Um abraço para você e toda a equipe da Rádio Rio de Janeiro. Na pesquisa ele respondeu não e votou na música número 1. O Adilson mora em Olaria. Oi, Adilson. Na pesquisa ele respondeu não e votou na música número 3. A Soledade em Guapimirim. Bom dia, queridos da Rádio Rio de Janeiro. Música número 2. A Soledade respondeu sim. E a Odete está em Petrópolis também. Bom dia, meu amigo Cláudio Ferreira e a todos desta emissora maravilhosa. Eu voto na música número 3. Muito bem, Deus abençoe a todos vocês. A você também, Odete. Ao amigo Mário Sérgio, taxista de Olaria, já falei. Quem está dando bom dia é o 20 final 4252. Regina Célia, em Jacarepaguá, passando para deixar um abraço fraterno e um lindo dia. Jesus sempre, sempre. Opa, obrigado, Regina, aí em Jacarepaguá. A Lucimar do Flamengo também. Ih, uma foto minha da Adriana, olha aqui, ó. Num programa anterior aqui, olha aí que bonitinha a foto do Cláudio Ferreira e da Adriana. Adriana Souza Rajal, meu. Essa foto aí foi do Instagram. Foi de sexta-feira passada, né, Adriana? Acho que sim. É verdade, Adriana. Tá vendo aí? Oi, Lucimar do Flamengo. Obrigada, querida. Eu e a Adriana estamos felizes com o seu carinho aqui. Obrigada. Um abraço, bom dia. Ela respondeu não e votou na música número 3. Ai, ai, ai. Deixa eu ver aqui. A Regina Célia de Jacarepaguá passando para deixar um abraço, também já falei. Lucimar do Flamengo também, Paula de Niterói. Obrigado, Paula, pelo seu carinho. Maria Isabel em São Gonçalo, querida. Beijos para você também. Sônia Joia no Caxambi. Carmen Duarte da Tijuca. Lindo dia para vocês. Ela respondeu não, votou na música número não sabe. Zé. Na Zélia Duncan, tá certo. Tá, Maísa em Campinho, acordei achando que hoje era sexta. Não, Maísa, é quinta-feira, garota. É que ela falou bom final de semana e eu brinquei com ela. Penha de Belfor Roxo, obrigado também ao ouvinte final 6084. Ao Walter Merendas, aqui a turma do telefone, e a Olga em Anchieta, muito obrigado. A Rogéria Tavares na Tijuca, não, e votaram na música número 1. Quem mais? A Nadir Fonseca no Rio Comprido, obrigado. Isolda Murra no Jacaré. Seu Calixto Santos, Dona Elzira Alves, em Deodoro, responderam não e votaram na música número 2. O Pedro Luiz em Vila Valqueira, não, e votou na música número 3. Maria Lúcia Ribeiro de Niterói respondeu não e votou na música número 1. Janete Maria de Andrade em São Gonçalo, não, e votou na música número 3. Quem mais? Nevita Louro, em Niterói, respondeu não e votou na música número 1. Quem tá mandando um beijo para todos é a Maria Undina Brum da Tijuca. Ela respondeu não e votou na música número 1. O Marcos Antônio Marinho, aqui da ilha, respondeu não na pesquisa e votou na música número 3. O Itapuã
Ferreira em Duque de Caxias. Oi, Itapuã, obrigado, querido. Respondeu não e votou na música número 2. E a Regina Carvalho em Piedade respondeu não e votou na música número 3. Como eu já disse, a Adriana Souza já está ao meu lado. Oi. Vai comandar daqui a pouquinho Mulher Brasileira. Sim. Em 1400 AM no Rádio Rio de Janeiro.m.br e aqui na live da página da Rádio Rio de Janeiro. Rapidinho aqui, a Tijuca, a Carmen da Tijuca está mandando uma linda mensagem. Obrigado, Carmen, mais uma vez pela linda mensagem. E Adriana, quinta-feira, Mulher Brasileira, daqui a pouquinho no ar. Sim, hoje teremos dúvidas sobre pele, né? Tirando as dúvidas dos ouvintes com a doutora Caliandra Cainelli, né? Quem tiver dúvidas já pode mandar pra gente sobre pele e sobre direito do consumidor, porque hoje também tem o doutor Nelson Tavares tirando as dúvidas dos ouvintes sobre direito do consumidor. Que além das notas culturais. Mais, né? Além do Adriano, com as notícias. Uau! Adorei, essa eu não conhecia ainda, Kleber. Uau! Uau! A Ditinha, a Ditinha Araújo está aqui pela live. Bom dia, feliz quinta-feira. Obrigado, Ditinha. A Cristina Alvim, com o dedão aqui, ó, para cima. A Lourdes também, que dando bom dia. A Leia Rocha, opa, o Edson Xavier. Já falei do meu amigo, professor André Luiz Cardoso, grande jornalista, grande professor. Deixa eu ver mais aqui. Chegou mais um ouvinte. Sabe que eu queria dar um beijo? Que eu não sei se está ouvindo, Toninho Bondade. Ontem ele estava aqui, Toninho, na live. Toninho, querido, um beijo para você, tá? Estamos juntos, tá? Tá bom. Só para te contar isso. Obrigado, Cíntia, Leila, Clever. Obrigado, Caio Ferreira, grande Caião. Obrigado, a Ana Carolina, a turma que cuida aqui da live. Fiquem com a edição de 8h55 do Plantão Rio Notícias com o querido Cláudio Soares e, na sequência, como já disse, Adriana Souza e o Mulher Brasileira aqui na Rádio Rio de Janeiro. Tchau, gente, até amanhã, 7 da manhã, depois da Vânia Barbosa e do Música e Mensagem. Tchau. Manhã na Rio. Este programa é um oferecimento dos mantenedores do Clube da Fraternidade. Seja você também um elo forte. Ligue e faça parte.